Despedida. Vista do terceiro andar. Avisto uma garça a voar. Voa dando voltas, a grande e alva garça. No largo céu azul, desenha paz sobre as águas do Guaíba. Não sabe o que é entrada nem saída. Por trás dos janelões, bate meu coração 5.2. Recebo a senha B350. É hoje que alguém se aposenta. Diferente da garça, busco a saída. O terceiro andar é despedida da gaiola. Me espera, garça branca. Voaremos mundo afora.